Então você já se perguntou por que que parece que está trabalhando tanto, mas que não está alcançando os resultados que você deseja? Sim, então esse vídeo é para você. Eu já passei por isso e hoje eu quero te dar um direcionamento que é capaz de mudar a tua vida a partir daqui. Algo que eu tive que aprender sozinha e que levou anos, quando tudo que eu queria era alguém para me mostrar o que eu vou te mostrar hoje. Fica até o final que eu prometo que vai fazer muito sentido e você vai sair desse vídeo se sentindo renovado. Quantas vezes você já se pegou trabalhando até tarde da noite, sacrificando o final de semana e tempo com a tua família, porque você estava sobrecarregada com o teu trabalho? Eu imagino que já foram incontáveis vezes, tô certa? Só que mesmo assim, você ainda sente que não é o suficiente, não é assim? Ou o pior de tudo é que quanto mais você trabalha, mais você tem a sensação de estar estagnada. Não é bem assim? Você trabalha muito, sacrifica a tua vida pessoal, mas parece que nunca sai do lugar. A sobrecarga e a estagnação, elas podem até te fazer questionar o teu valor como profissional e até mesmo fazer você pensar se fez a escolha certa ao seguir essa carreira. Eu sei exatamente o que é isso, porque eu já passei por isso. Mas eu tô aqui para te mostrar que é possível mudar essa realidade. Lembra por que que você escolheu ser arquiteta? Lembra da paixão e da criatividade que você tinha lá no início, do entusiasmo de fazer o que precisava ser feito, dos primeiros projetos? É hora de você se reconectar com esses sentimentos e encontrar novamente esse propósito que te movia lá no início. Talvez seja o mesmo, talvez não. Quando você se lembra do qual motivo você começou, isso te ajuda a manter motivada. Mas eu entendo que talvez para você seja difícil trazer de volta esse entusiasmo, essa paixão, quando tudo parece que joga contra, né? Eu entendo perfeitamente essa situação, essa sensação. E na verdade, eu te conheço extremamente bem e eu sei como que você pensa. Quer ver só? Eu tenho certeza que toda vez que você entra no Instagram e vê um monte de arquitetas, designers de interiores postando a vida que talvez você gostaria de ter, os clientes que você gostaria de ter, os grandes resultados que você gostaria de ter, como se fosse a coisa mais fácil do mundo. Eu tenho certeza que você tem uma sensação de algo como um sentimento de estar sendo deixada para trás, como se existisse um segredo que todas essas arquitetas sabem, menos você. E se for alguém que você conhece de perto e você pensa que ela não é tão boa como você, tecnicamente, logo vem à mente, né? Como assim a fulana conseguiu e eu não? Ela nem é tão boa assim, veja só os projetos dela. Diz pra mim, é ou não é verdade isso? E sabe como eu sei que é? Porque, como eu te disse, eu já passei pela tua situação. Então, confie em mim, quando eu digo que você pode superar isso e viver uma realidade completamente diferente da tua atual, é sobre isso que eu tô falando. Você pode realizar os teus sonhos, você pode viver de um jeito que você nunca mais se sinta rebaixada, excluída, diminuída ou deixada para trás, ou ficando para trás. A estagnação que talvez você sente, ela não é um reflexo da tua capacidade como profissional, como arquiteta, mas sim da falta de clareza e direção sobre o que fazer para alcançar os resultados que você deseja. E isso não é culpa tua, tá? Eu tenho perfeita consciência que não é culpa tua. E se te serve de consolo, a única coisa que eu tenho, ou qualquer outra profissional que já está onde você gostaria de estar, é o conhecimento que eu tenho e você ainda não tem. E sabe por quê que isso é ótimo para você? Porque tudo o que você precisa é de alguém que já passou pela tua situação e tá onde você quer chegar, para simplesmente te mostrar o caminho com um passo a passo para você chegar até aqui. Quando você tem um guia, alguém que entende as tuas lutas e sabe como superá-las, o caminho fica muito mais claro e menos solitário. E claro, você alcança os resultados que você deseja muito mais rápido também. Seja eu ou outra profissional que você admira, mas busque alguém para te guiar no passo a passo. Esse é o maior conselho que eu posso te dar para você vencer a estagnação
e realmente avançar na tua carreira e sair do lugar. Na minha época, quando eu tinha o problema que você tem hoje, eu tive que aprender na marra e sozinha. E isso me custou anos de sofrimento, ansiedade, crises de ansiedade. E é por isso que hoje eu dedico parte da minha vida a ajudar outras arquitetas e designers de interiores como você, que passam pelo mesmo problema que eu tive lá atrás. A minha função é encurtar o teu caminho. A minha função é encurtar o teu caminho e te guiar com o passo a passo, mostrando exatamente o que fazer para você ter a clareza necessária para avançar com facilidade e também com confiança. Eu sei que dá insegurança às vezes, né? Por isso que é muito mais fácil você seguir quando alguém te fala, faz isso. Agora eu quero que você se pergunte, sabendo que você só precisa do conhecimento certo e alguém para te guiar, o que que te impede de ter a vida que você deseja? Muitas vezes, a paralisia vem do medo do desconhecido, ou então da falta de confiança em nossas próprias habilidades. Mas a verdade é que a ação é o antídoto para o medo. E boa tecnicamente, eu tenho certeza que você já é. Quando você começa a tomar pequenas ações consistentes, você começa a ver resultado também e a ganhar confiança em você mesma. Mas para isso você precisa dar o primeiro passo de coragem. Se você está sendo guiada por alguém que te mostra exatamente o que fazer para dar certo, esse medo e essa insegurança não vão mais existir na tua vida. E eu sei disso por quê? Porque eu já ajudei mais de 3 mil arquitetos e designers de interiores a chegar onde você quer chegar, provavelmente. E elas tinham os mesmos problemas que você tem hoje e que eu tive lá atrás. E conseguiram vencer para ter uma realidade completamente diferente do que elas tinham lá e do que eu tinha lá. Hoje elas vivem os sonhos delas. E você pode ter certeza de uma coisa. Como eu já te disse antes, a única coisa que te impede de viver essa realidade, de também ter a vida dos teus sonhos, é o conhecimento que você ainda não tem. E a ação que você não está tendo, porque também não adianta só acumular um monte de conhecimento, você precisa agir. Mas como você também já sabe, só depende de você para mudar isso. Agora você já tem alguém para te mostrar o caminho e te guiar e te apoiar durante todo ele. Você pode contar comigo. Você pode contar comigo. Eu sei que pode parecer desafiador, tá? Mas acredita em mim. Você não tá sozinha. Você não tá sozinha nessa jornada. A mudança disso tudo começa com uma simples decisão. Decida hoje que você merece mais, que você pode ter um escritório de sucesso, lucrativo e organizado. Decida que você vai buscar a clareza e o passo a passo guiado que você precisa para alcançar os teus sonhos. Lembre-se, a chave está em acreditar em si mesma e estar aberta a buscar ajuda e orientação. E quanto mais prático isso for, mais fácil vai ser para você. Mais passo a passo, mais fácil vai ser para você. Acredite no teu potencial e no impacto que você pode ter no mundo através da tua arquitetura. Eu acredito em você e sei que você pode alcançar tudo o que você deseja. Aproveite as oportunidades que você tem agora e tome a decisão de transformar a tua realidade. Eu estarei aqui para te apoiar e te guiar nesse caminho. Você pode também me acompanhar lá no Instagram para mais conteúdos que vão te ajudar a viver o teu sonho e ser uma arquiteta de sucesso. E não deixa de buscar outros vídeos aqui no canal que vão te ajudar também a alavancar o teu escritório na gestão, organização, captação, processos, tudo que envolve o teu crescimento como escritório de arquitetura. E não esqueça, você só precisa de uma única decisão para mudar de vida a partir de agora. Te vejo no próximo vídeo.